Joaquina Germano Santos, 15 de abril de 1925. Eu nasci em Viçosa. Ana Maria da Conceição, Germano Joaquim dos Santos. Eu me criei sem mãe. Os meus pais se largaram e o meu pai foi quem criou nós. Nós se criamos tudo só com o pai. Mas o meu pai foi um pai, daqueles que dizem que é um pai, é o meu pai. Meu pai nunca desprezou nós para nada do mundo. Meu pai foi um pai importante. Eu não posso contar a falta do meu pai. Até o filho que ele tinha mais novo, para todo canto que ele ia, era com o filho nas costas. Botava ele nas costas e ia para qualquer canto. O meu pai vivia mais nós como quem ele fosse pai e mãe. Levava a vida dele, coitado, vida de pobre. Na roça dele, algum dia na roça dos outros também, plantando, limpando. Fazia qualquer serviço que meu pai fosse fazer, fazia mais nós. Nossa casa era no sítio. Eu acho que se tivesse, era dois quartos. Se tivesse, tinha cavalo, tinha bezerro, tinha boi. Tinha bode. Nós trabalhávamos de roça. Qualquer serviço que meu pai ia fazer, só fazia com nós. Nós era quem trabalhava, mas meu pai. O meu pai ia se mudando, ia de muda. Eu ia montada no cavalo, com o menino no braço, e o meu pai ia na frente. Tinha um pau atravessado assim, na estrada. Aí o meu pai passou na frente, se abaixou e passou. E eu não pude passar aqui com o menino nos braços, eu caí. Não estou lembrada. Eles correram e foram me buscar. Eu fiquei no chão deitada, aí eles correram e foram me buscar. Tocaram no braço, eu lembro. Era José. Maria, que é essa? Mãe? Josefa. Esses mesmo. Eu estudei até bastante. No Tangi, depois no Paturi. Escreveu, não leu? A motora na mão. Eu era mestra. Eu era inteligente, meu irmão. Eu não era desse pessoal morto que só come quando os outros dão, não. Os começos era descer. Depois, era matemática, era qualquer coisa que viesse para frente. Teve lá uma mulher que ela botou uma escola e botou eu para ser a professora. Planejou a escola e me botou para ser a professora. E eu tomei de conta. A bodega que nós comprávamos era no Tangi. Vendia lavoura, coisa de lavoura. Lavoura, assim, milho, feijão, coisa de lavoura. Eu lembro que meu pai comprou um bujão e enterrou debaixo do chão para guardar, para quando tivesse precisão ter aquele gás guardado. E a igreja do Tangi. Rezava assim. Pai Nosso, Ave Maria, Santa Maria, creio em Deus Pai, tudo isso eu sempre rezei. Os guerreiros eram lá na rua. Eu gostava mais do meu pai, não deixava nós ir, não. Nós era presa, meu senhor. Meu pai não deixava nós andar para canto nenhum. Pedro Joaquim de Castro,
A mulher dele tinha morrido e tinha ficado as filhas. A filha agarrou-se comigo e não me soltou enquanto eu não casei com o pai dela. A filha dele era Eunice. Era tão boa comigo que só dinheiro novo. Eu senti falta quando carregaram ela e foram casar com ela e ir embora para Caíba. Eu fiquei doente porque elas me deixaram só. Essa mulher era tão boa comigo que só Deus. O padre celebrou missa lá no sítio e lá mesmo eu casei. Eu tive 9 filhos, José, Pedro, Evaristo, Edson, José Cícero, Maria Cícera, Maria Helena, Maria José, Maria Elza, que uma mulher outro dia dava para ganhar neném. Aí essa mulher a sacrificasse e o neném não vinha, o neném não vinha. Eu lutei, lutei. Até que o neném não vinha, eu fui buscar lá onde ele estava. Eu toda vida fui inteligente, sabe? Agora eu não era de fazer coisas à toa. Mas o possível eu sempre fiz. Sempre eu gostei de fazer o possível. Se fosse possível de fazer, eu fazia. Uma hora eu estou no sítio, outra estou por aqui. Tenho meus bichinhos que eu crio. Cria uma porção de bichinho por lá. Toda vida eu gostei de criar gado. Desde eu nova, que eu sempre gostei. Paz e felicidade. Cada um fazer por viver, cuidar de sua vida e deixar também a vida dos outros e fazer por viver, que é importante que eu acho. É isso aí, importante que eu acho. Cada um fazer por viver, fazer a sua vida e deixar a vida dos outros em paz. E cada um que se cuide e viva a vida como Deus mandar, mas que faça força para viver e pronto. Onde tem mulher formosa, canta samba e bate o dia. Agora minha vida melhorou, mas meu coração, nossa amizade começou.